Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vim falar um pouquinho dessa minha suculenta, a Kalanchoe tomentosa, conhecida popularmente por orelha de gado. Uma suculenta de fácil cultivo. Eu vou estar dando aqui algumas dicas de como eu cultivo ela e falando um pouquinho sobre ela. Ela também é conhecida como planta de panda, orelhas de bichano ou soldado de chocolate. É da família das Crassulaceae, originária de Madagascar, e seu ciclo de vida é perene. Ela pode ser cultivada tanto à meia sombra como a sol pleno. A minha é cultivada a sol pleno, aí ela fica aqui com essas bordinhas mais evidentes. Com essas bordinhas assim mais escuras, dá todo um charme para ela. Suas folhas são espessas, de formato oblongo, lanceolados. Elas são recobertas por pelos curtos e brancos, que lhe dão um aspecto peluciado, que é característico dessa planta. Ó. É como se estivesse passando a mão numa orelha de gato mesmo. Bem peludinha. Ela floresce na primavera. Suas flores são tubulares, na cor rosa ou puxando para o salmão. É uma ótima planta para iniciantes, pois não exige muito cuidados. Sua rega deve ser abundante, porém espaçadas. Ou seja, como é que eu faço? Eu rego até a água escorrer pelo fundo. Vou regando, só paro quando escorrer bem, deixo o solo bem molhado. E quando ele estiver totalmente seco, dá uma passada aqui de dedo, quem não tem costume. Enfia o dedo e sente. Quando estiver totalmente seco, você rega novamente. Caso você precise viajar e passe um tempinho a mais da rega, não precisa se preocupar, porque ela não vai demonstrar sofrimento. Não vai demonstrar que está sentindo falta d'água. Ela vai ficar ali super bem. Seu substrato deve ser arenoso e com muita matéria orgânica. Aqui eu não sei se vocês conseguem ver, mas essas coisinhas brancas é isopor, que eu trituro no liquidificador e misturo no meu substrato, para estar ajudando na drenagem da água. A multiplicação dela se dá por estaquia e por folha. É muito fácil fazer mudinha de folha, ela dá várias mudinhas numa folha só. Eu vou estar mostrando para vocês umas mudinhas que eu fiz por folha. Ó, eu tenho essa mudinha. Eu fiz recentemente, já tirei até a folha. Tá só a mudinha já enraizou. E tem essa daqui que tá cheinha. Fiz um pouquinho antes dessa. E a Kalanchoe tomentosa, gente, se você for tirar a folha e por acaso a folha acabar quebrando no meio, não descarte a folha. Pode encostar lá no berçário, que ela nasce assim mesmo. É como eu disse, bem fácil de cultivar. Não exige muita rega, não exige muito cuidado. Aí fica a seu critério, deixar ela no sol ou não. Que no sol, tá vendo até as mudinhas, que já eu já adaptei no sol, já tá começando a ficar com as pontinhas marronzinha, meio avermelhada. Bom, gente, essa é a minha Kalanchoe tomentosa. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, até a próxima. Tchau!